Primeira acelerada. Segunda acelerada. Terceira acelerada contigo, Letinho. Acelerado. 400 segundos finais. Pegou certinho, mano. Espetacular! Um salve sobre todas as ações gratas. E quem gostou, pode aplaudir. Bota a mão lá, pessoal. Bota a mão lá, sabe o quê? Porque agora eles vão retirar os seus capacetes. Isso mesmo. Agora são os capacetes. Eu convido eles para o centro da pista para receber os aplausos de vocês. É com a gente Brasil Movido. Betinho.